Francisco nessa grande turbação. Vim te dar um gole d'água e pedir tua benção, meu rio de São Francisco nessa grande turbação. Vim te dar um gole d'água e pedir tua benção. Lá na Serra da Canastra, lá em cima nos Gerais, o Senhor olhou seu povo, uma lágrima derramou, esse choro virou rio, São Francisco se chamou. Meu rio de São Francisco, nessa grande turbação, vim te dar um gole d'água e pedir tua benção. Meu rio de São Francisco, nessa grande turbação, vim te dar um gole d'água e pedir tua benção. Salve, velho Chico! Antes do Brasil virar Brasil, os índios o chamavam de Opara, que em tupi-guarani significa o mar. Guimarães Rosa dizia dele: nessa água que não para, de longas beiras, o São Francisco é mesmo um rio danado de valente. Nasce no sudeste, na Serra da Canastra, e corre destemido sertão adentro, para desaguar no Atlântico entre Sergipe e Alagoas. São 2.800 quilômetros de percurso, sendo mais de 50% do trajeto no chamado Polígono da Seca. O Velho Chico é cultura, é lazer, é sustento, é desenvolvimento econômico, é esperança para cerca de 14 milhões de pessoas que vivem às suas margens. Para os ribeirinhos, ele nem mesmo é rio. É alguém da família, um velho conhecido, o ancião da Caatinga. Desconheço um outro rio que alguém tenha transformado como que numa pessoa, né? Velho Chico. Quando o pessoal fala do Velho Chico, o pessoal tá falando como se fosse realmente uma pessoa do cotidiano, da casa, um ente querido. E essa relação assim amorosa com o rio, que nem tem aqui, eu andei muito por aí, nos rios do Pantanal, nos rios da Amazônia, tem todo um relacionamento estreito com o rio, com a água também, mas não essa relação carinhosa e amorosa. Tu veio de onde, na verdade? Você nasceu onde? Na verdade, de origem, eu sou do interior de São Paulo, da região de São José do Rio Preto, uma cidade que chama Potirendaba. E como se deu essa história de acabar vindo para cá? Era ainda área de segurança nacional, regime militar, e o povo não podia se organizar para se defender. Então a gente veio nesse contexto mesmo de apoiar a luta social naquele tempo, que era a chance que tinha por aqui. Por isso que eu vim para cá. Vim por uns 2, 3 anos, já faz quase 30. Nos finais de semana, petrolinenses e juazeirenses invadem a Ilha do Rodeadouro. Uma parte da ilha pertence à Petrolina, a outra a Juazeiro. As praias de areia branca são a principal atração turística da região. Centenas de famílias vivem do trabalho e do comércio no Rodeadouro. Ei, não sai, tá bom! Essa é só alegria, meu filho! E aí, beleza? Beleza? Valeu! Senta aí, Gogô. O negócio tá é bom, rapaz. Oxê. Mas chegando aqui já encontra um forrozinho desse, hein? Forrozinho desse aqui é só o milho. Bom demais. Ô, Sandel, mas tu não nasceu aqui na beira do rio, não? Tu nasceu? Tá, gente, eu nasci em Cabrobó, Pernambuco, na Ilha da Assunção, Cabrobó, Pernambuco, até eu fiz. Ribeira, né? Ribeira dentro de rio. Da ilha. É. Eu nasci dentro de uma ilha. Aí chegou aqui quando? Cheguei aqui no dia 2 de maio de 64, 4 horas da tarde no Rodeador. No dia 5 de maio de 64, eu dormi nessa ilha, debaixo de um pé de mandioca. E ainda hoje estou aqui, tá, gente? Saí pra fora pra trabalhar, mas minha vida é aqui. Você viu que a cheia chegou aqui, me cobriu, mas eu fiquei dentro. Eu, mas minha velhinha aqui, nós somos peixe. Marina, ô Marina. Bom dia, Marina. Tudo bom? Olha um peixinho aí pra gente. Tá, gente, do nosso tempo pra cá, acabou o rio, tá acabando o homem de bigode, tá entendendo? Até o homem de bigode não tem mais. O homem de bigode tá se acabando, nossas brincadeiras que nós tínhamos naquela época acabou, nossos peixes acabou. Mas, tá, gente, as melhores águas que nós temos no mundo é o Velho Chico. Tá aí comprovado.
Ainda temos essa riqueza aí, né? Ainda temos essa riqueza, por sinal fiz até uma música que diz assim mais ou menos. Cordel. Ah. O rio do São Francisco nasce na canastra e vem. Passa debaixo da ponte, pro que roda carro e trem. E é uma das belezas que o nosso Nordeste tem. Daqui a um dia eu não vou poder mais nem também cantar aquela música que eu fiz pra você. Tem no fim de semana, Ilha do Rodeador, seu neto de chapéu de couro, artista do lugar. Dona Marina traz o pirão de peixe, pirambeba, surubim, tambaqui, curumatá. Só que eu acho é bom, o machucado do fole. É cultura, não é? É cultura? Agora aquela que tu tava tocando aí, que estavam tocando, qual é? Deixa eu puxar pra trás, peraí. Era um coco, né? Simbora então. Pior dia é que esse coco vem. Todo coco tem azeite, mas esse não tem. Pior dia é que esse coco vem. Que todo coco tem azeite, mas esse não tem. O braço do mar não tem cotovelo. Oi. O caranguejo anda, mas não é pra frente. O cano de revólver não abre torneira. Quer chutar no garrateira, mas derruba a gente. Tem cabeça, mas não tem juízo. O cabo de vassoura não prende ninguém. Na boca da noite não tem dentadura. E nunca vi mulher com toda com linha de trem. De onde é que esse coco vem? Todo coco tem azeite, mas esse não tem. De onde é que esse coco vem? Todo coco tem azeite, mas esse não tem. Em 1501 foi aquele encontro, né, do Américo Vespucci com a Foz lá embaixo. E aí o curioso é porque o rio foi a entrada para o Brasil adentro, né? O pessoal vinha do litoral, subia. Subia e até a região de Minas. Mas aí o pessoal foi botando aqui as fazendas de gado ao longo do São Francisco e foi ocupando, né? A grande mudança mesmo perceptível no rio veio com as barragens, né? E a primeira grande mesmo foi a Sobradinho aqui Sobradinho. Em cima. Porque aí dividiu o rio em dois. É, o rio que está acima de Sobradinho e o rio que está abaixo. E o rio que está abaixo. O rio que está acima, ele ainda é um rio muito parecido com o rio do jeito que ele é. Agora, esse rio que está aqui abaixo até o mar, esse ficou completamente diferente, porque ele não é mais regido pelo regime natural do rio, das secas e das enchentes, mas pelo que o pessoal libera de água ou segura a de água. Deles. Então isso acaba com a pesca, acaba com o plantio de vazante, acaba com a cultura ribeirinha. Pessoal, sem sombra de dúvida, mexe com o curso natural do rio, a vida natural do rio. E aí mexe com todo mundo que está em volta do rio. Tá em volta. Também aquela história do peixe, o peixe de Piracema, que precisa de 500 quilômetros para ir rio acima para poder desovar. Como ele chega aqui na palha da barragem, ele não desova. Então aí muitas vezes, né, você pode até fazer uma correlação. Se hoje em dia você produz muito aqui uva e muita manga, tudo bem. Eu acho que você tem lugar para uva e para manga. Mas o que é que se perdeu em termos de proteína, em termos de sabores, em termos de saberes, né, que existia na beira desse rio a partir de uma comida nativa, natural? Isso é incalculável e isso não é contabilizado, né? Desde que o sertão é sertão, cabe às mulheres a lida na beira do São Francisco. Buscar água, lavar roupas, o rio abastece a casa. A tarefa matinal é pegar a trouxa na casa da patroa e se instalar com as companheiras na margem do Velho Chico. Ali o mundo feminino acontece. Aqui, nas margens do rio, não tem como não. Não tem roupa. Quando tem nada para fazer, vende peixe. Vai pescar, nós somos pescadoras também. Vende peixe. Sou pescadora. Nós fazemos de tudo para sobreviver. Hoje quase que você não encontra nenhuma roupa para lavar, minha querida. Só para passar, porque elas lavam na máquina e arrancam só para passar mesmo. Para passar dentro. Uma época que aqui nesse angaria, você não tem nem onde entrar dentro do rio, de tanta pedra e tanta lavadeira. Ô, Cleuzinha! Chega, Cleuzinha! Vem, mulher, lava a roupa! Tem lavadeira mesmo assim, eu só conheço mulher. Homem lava também, não sabe? Porque às vezes não tem quem lava a roupa dele, ele chega aqui e lambuza e bota aí. Lambuza, gente. É, ele não sabe lavar roupa, pelo amor de Deus. Mas não, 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 não é colchão e esquina. É só colchão e esquina. Vai. Tô falando alguma mentira? É. Não tô. Você tá com conversa de lavadeira mesmo, viu? Que lavadeira é bicho moral. Eu tomo banho, mas não é com tanta vontade como eu tinha de tomar banho. Antigamente eu não pegava uma micose, eu tomava banho o dia todo.
Hoje em dia você pega. Abaixo você tomar um banho o dia todo, sua pele fica cinzenta. Por ali é poluição. Até os peixes sumiram. Sinceramente. A lavadeira velha cantava, agora a gente não gravou nem uma musiquinha. Elas cantavam muito, né? Cantavam. As velhas cantavam. Dilma lembra. Eu? Ela lembra. Lembra? Lembra. Lavadeira do Angari, são lavadeiras do Angari. São seis. É o fone que ela sabe. Corre um boato na beira do rio que o velho Chico pode morrer, virar riacho e correr pro nada, viajando por temporada, quando a chuva do meu Deus dará chegar, dará chegar. Quando a chuva do meu Deus dará chegar. Já dizia Frei Luiz de Chique Chique, quão chique é ter um rio pra nadar a correr. Quão chique é ter um rio pra pescar, pra beber. Que será de mim? Que será de José Serafim? Qual será o destino do menino que nasceu e cresceu aprendendo a pescar surubim? Que será de mim? Que será de José Serafim? Qual será o destino do menino que nasceu e cresceu aprendendo a pescar surubim? Não deixe morrer, não deixe o rio na margem direita do São Francisco, Petrolina na esquerda. Juazeiro é baiana, Petrolina pernambucana. Em Juazeiro nasceu João Gilberto e Ivete Sangalo. Em Petrolina, Geraldo Azevedo. Entre as duas, além da ponte Presidente Dutra, construída nos anos 50, muita, muita arenga. Eu gosto mais de Juazeiro. Eu gosto mais de Petrolina. Juazeiro é muito melhor mesmo. As duas cidades são muito boas, que dividem a ponte, mas uma tem uma cultura, aqui tem outra. O ritmo do baiano é completamente diferente do pernambucano. Petrolina não é muito bom para festa, agora Juazeiro já é mais festeiro. Hoje, praticamente, é uma cidade só. Todo mundo amigo, todo mundo numa boa, todo mundo daqui trabalha lá, de lá trabalha aqui, daqui estuda lá. Estudando de lá vem pra cá, não tem rivalidade nenhuma. Eu gosto de Juazeiro e adoro Petrolina. Francisco, essa história da carranca, o surgimento da carranca, ela é inspirada na figura de quê? De homem, de bicho, da mistura dos dois, é o quê? Dos dois. É homem, é bicho. Rapaz, antigamente o pessoal usava feitas as embarcações para espantar o nego d'água. A lenda, diz a lenda, né? O nego d'água. É. Né? E hoje em dia o pessoal usa dedo de casa para espantar o olho grande. É, se funcionava com o nego d'água, deve funcionar realmente para espantar o olho grande, viu? É, realmente é. Existem vários tipos de carranca? Existe. Essa aqui, por exemplo, que carranca é essa? Esse é o vampiro. Por que vampiro? Porque ela tem as presas. E o olho, o nariz e aí a orelha. Espanta mais. E essa já é antiga? Não, essa aqui é a tradição da gente aqui. A gente fez esse modelo. Quem criou esse modelo? E foi bem aceito. Todo mundo foi bem aceito.
todo mundo só compra mais essa do que a guarani. A guarani já é cara do leão, cara do urso. E qual o instrumento que tu usa pra construir ela? Formão. Formão é esse? É. Aí, xó. Aqui. Uso a plânia. Tá. E o buri. E o meia-lua. Parece que o Pinhão Carranca só usa isso tudo, não, só, né? Só, isso aqui tudo. E vem cá, e como é que se faz pra aprender a arte de fazer carranca? Rapaz, é só você chegar aí, ficar olhando, prestando atenção. Se você tiver o dom, você aprende. Se você não tiver, não aprende, não. Eu vou aproveitar que eu tô aqui e queria dar uma olhada como é que você faz também. Quem sabe eu aprendo. Agora sim. Tá criando forma. Tá dando até medo, viu? Agora espanta mal olhado. Espanta mesmo. No final dos anos 60, o sertão virou mar. Ou pelo menos um pedacinho dele, às margens do Rio São Francisco. O milagre se deu assim. Projetos de irrigação patrocinados pelo governo federal bombearam as águas do Velho Chico. A terra molhada agradeceu e gerou frutos. Hoje, 80% da exportação de manga e uva do país é procedente da Caatinga. O pedaço de chão irrigado passou a valer ouro e foi abocanhado por grandes investidores vindos do sul e do sudeste do país. Além de gerar frutas, os oásis da Caatinga fazem brotar vinho. As vinícolas chegaram nos anos 80 com o incremento dos projetos de irrigação pelo governo Sarney. Atualmente são 6 que fazem 8 tipos diferentes de vinho. Então hoje a gente prepara solo, planta muda, em 10 meses está se fazendo a primeira poda. Com 1 ano e 2 meses está se fazendo a primeira colheita. Hoje a diferença aqui do Nordeste para o Sul é que o Sul consegue fazer somente uma safra por ano. O Nordeste consegue 2 safras e, se possível, 3 safras por ano, se não der intervalo entre podas. Hoje a gente tem solos férteis, tem água à disposição, que seria o São Francisco, e tudo facilita. Aqui no global, entre vinhos, espumantes e brandy, o ano passado nós produzimos 3 milhões e 500 mil litros. Evidentemente que o local onde tem água, a terra valorizou bastante. Tanto é que houve uma afluência de gaúchos, paulistas e de outras regiões que vieram se estabelecer aqui na fruticultura. Hoje, quem tem água tem um patrimônio na mão. Uma das lutas da população do São Francisco é pela revitalização do rio. Quer dizer, a gente gostaria que esse rio voltasse a ter a vida que ele sempre teve. Quando a gente diz revitalizar, a gente está entendendo que voltasse, né? Os peixes que esse rio tinha, as matas que ele tinha, os bichos que ele tinha. É necessário, senão... Aquela história, esse rio é único. Ou você preserva esse rio, ou praticamente você não tem Nordeste, não é? São coisas importantes que o governo também está fazendo, como a questão do saneamento nas cidades, porque o vale não é saneado, né? Isso. O que a gente tem dito é o seguinte, não adianta você fazer o saneamento se você não parar com essa história de desmatar, se você não proteger as nascentes que alimentam o São Francisco, no Cerrado de Minas, no Oeste Baiano. Então, o complexo de revitalização de um rio é muito grande. E tem que ter limite no uso do rio, né? Por isso que a gente discute muito certos projetos que tem no Rio São Francisco. A questão da transposição. A gente discute muito isso, porque o pessoal diz, a transposição vai acabar com o rio? A gente sempre diz, sozinha não. Mas ela é uma a mais num monte de projetos que existe sobre o Rio São Francisco. Quer tirar água para irrigar, água para a indústria, água para gerar a energia elétrica. É como se o rio fosse infinito, como se não tivesse limite. E o rio é limitado, né? O rio tem um potencial limitado. Essa ilha fica a 15 quilômetros de Petrolina. Aqui, há 2 séculos, índios e negros deram início à formação de uma comunidade chamada Maçangano. O povoado guarda hoje a mais antiga e original manifestação cultural ribeirinha, o samba de véio. Ninguém sabe ao certo como e quando nasceu essa moda. Os moradores dizem que foi há mais de 100 anos e que a tradição passa de pai para filho.
O ritual começa com a formação de uma roda. Palmas, pandeiros, triângulos e tamboretes feitos de couro de bode marcam o ritmo. Uma pessoa vai para o meio do círculo e improvisa o sapateado, contagiando quem está em volta. Quando se cansa, passa a responsabilidade para outro. Quando eu cheguei aqui, tinha uma velha que tinha 96 anos, chamada Josefa. E ela, eu achava muito engraçado, porque ela usava muletas, mas na hora de dançar ela soltava as muletas. Era. E eu dizia, mas Josefa, o que é isso? Você usa muletas e na hora de dançar você fica assim. Ela dizia assim, Raimundo, eu sou tão apaixonada por esse samba. Eu estou perto de morrer. Com certeza, já vou, daqui um dia eu faço 100 anos. Mas eu queria lhe pedir uma coisa, eu vou morrer, mas não deixe esse samba morrer. Diferente de uma dança, né? Porque a dança é forró, o samba é tudo diferente, uma pisada. Isso era uma obrigação do meu pai. Aí ele sabe que o homem caminha muito, andando, aí se engraçou da moça daqui, daí ele casou aqui, que era minha mãe. E aqui ele ficou. Então formou essa rezada. E a gente, naquele tempo, não chamava samba de velho, era só o samba. Quando cheguei aqui, aí eu cheguei no samba de velho, estavam brincando, né? Digo, achei, que negócio é esse? Aí fiquei por ali, passei a noite, querendo entrar, mas meio cerimonhento. Aí daí a pouco, também nesse tempo eu bebia, tomei umas cachaças, esquentou a coisa e caí de dentro. Que aceita o samba, mas a gente respeitamos aquelas pessoas que também não aceitam, da mesma maneira que aqueles que aceitam, certo? E a gente vai sambando em casa, até terminar a última casa. Enquanto o vídeo eu puder aguentar, eu tô sambando. Eu só acho graça. Eu sorri, porque a gente tem que sorrir mesmo para animar, né? A gente samba, a gente grita, a gente se anima mesmo. Vou-me embora, vou-me embora, ô Joana. Tão cedo não venho cá, ô Joana, minha negodia. Se meu bem quiser me ver, ô Joana, bote seu barquinho no mar, ô Joana, minha negodia. Mas pra te matar, só Deus, pra te amar, sou eu. Pra te querer, Joana, vem brincar, mas eu odia. Ô Joana! São Francisco é uma beleza, ter toda essa grandeza em pleno sertão. Mas vamos unir forças com a natureza, contra as queimadas, contra a devastação. Porque eu ainda quero ouvir o canto das lavadeiras e ver os pescadores e as embarcações.